Bom dia, amigos do grupo, a SF26. Estamos aqui na plantação de morango. Aí, ó, a abelha polinizando aqui as plantas aqui. Uma bombus. Não sei se dá para dar uma filmada melhor nela, mas ela é meio ligeira. Olha lá, ó. E aí, pessoal? Aqui é o seguinte, aqui a gente paga um valor aqui e a gente pode comer à vontade. Ó, como vocês podem ver aí, ó, quantidade de morango que tem aí. Aí é só um valor aí, ó, a gente paga um valor na entrada e pode comer à vontade. Interessante que é uma estufa, mas eles soltam essas abelhas aqui dentro para tá polinizando a Kaori lá. Aí, pessoal, aí ele solta essas abelhas aqui para tá polinizando o morango e dá uns frutos muito bonitos, muito de muito boa qualidade, tamanho, tudo polinizado por abelha, pessoal. Vocês veem que interessante, aqui é tudo sem agrotóxico, tudo é limpo. Aqui você pode pegar o morango aqui e já comer ele direto, já não precisa lavar nada. Ó, tamanho do morango. Ó, eles dão esse potinho aqui com leite condensado e o pessoal vem aí e come o morango aí. É isso aí, galera. Bom apetite para todos aí. Bom demais, hein?